Olha a pestana! Essa deveria ser a cara que a gente faz quando começa a tocar esse negócio aqui. Mas infelizmente é aquela assim, né? Ai, é pestana. Sim. Bom, nesse vídeo aqui eu vou te falar o que, que você precisa saber para poder entender a pestana de uma forma totalmente diferente. Eu sou o Leomar Costa, professor de violão, e vambora pro nosso vídeo aqui. Primeiramente, o que, que é pestana? Pestana é essa pecinha aqui do violão. Tá, legal. Entendi que pestana é essa pecinha, mas isso aqui que a gente faz? Quando a gente está fazendo isso aqui, a gente está fazendo uma representação dessa pestana em outro lugar. Você quer ver uma outra coisa legal que a gente usa para poder representar a pestana? Isso aqui, ó. Chama capotraste. Quando a gente coloca o capotraste aqui, ó, a gente está fazendo o mesmo trabalho que a pestana faz. Então, eu consigo tocar os acordes aqui normalmente, ó, sem soar feio, porque eu tenho o capotraste fazendo uma pestana. Se não tivesse esse capotraste, eu teria que fazer aquela coisa que mais machuca a mão da gente, que machuca o ego, porque não dá certo muitas vezes, que machuca o braço, machuca a mão, dói a musculatura, que é esse movimento aqui. Então, quando a gente está fazendo isso aqui, a gente está simulando essa pecinha em uma outra casa. Ok, entendido isso, agora como é que a gente faz isso de uma forma que seja mais tranquilo? Se eu já sei que a pestana é essa pecinha representada em outra casa, toda vez que eu for tocar um acorde, eu vou ter algumas notas que já são presas. Por exemplo, vamos aqui no exemplo do Lá. Eu tenho Lá, tenho Lá maior aqui, ok? Quando eu toco Lá, eu tenho três dedos aqui sendo prendendo as cordas. E logo a gente toca da quinta corda para baixo. Tá, vamos lá. Revisão aqui. As cordas, a gente tem seis cordas no violão contadas de baixo para cima. Então, corda 1, corda 2, corda 3, corda 4, corda 5 e corda 6. Alguns desses acordes, quando a gente toca, eles não têm a necessidade de serem tocadas as seis cordas ao mesmo tempo. Alguns deles, por exemplo, quando a gente faz o Ré aqui, o Ré a gente toca da quarta corda para baixo. Então significa que eu não preciso soar as outras cordas aqui de cima. Por mais que em alguns acordes soando todas as notas, não vai assim atrapalhar a sonoridade, não vai ficar errado na música, algumas delas a gente não precisa colocar muitas notas. E aí que tá o grande detalhe. Então, se eu tenho uma pestana, que é essa aqui, a natural do violão, e quando eu tô tocando alguns acordes eu não preciso soar todas as cordas, significa que eu tenho um número menor de cordas para poder apertar quando eu faço a maldita da pestana. Se eu tenho aqui o Lá, certo? O Lá maior, que eu preciso tocar da quinta corda para baixo, logo, se eu for fazer uma pestana, por exemplo, um Si, que é a progressão do Lá, ó, percebe aí? Eu tenho o Lá aqui. Quando eu fizer o Si, é a mesma coisa do Lá, só que com uma pestana. Eu não preciso, eu já falei que a gente não precisa tocar todas as cordas, e que o Lá a gente toca da quinta corda para baixo. Se eu fizer uma pestana, vamos colocar assim, vamos reduzindo aqui aos poucos, uma pestana para cobrir o Lá, aqui no caso o Si, eu vou tocar da quinta para baixo. Beleza. Então eu já não tenho a sexta corda para apertar. Legal. Aqui, falando de afinação, para você entender isso aqui. Eu tenho seis cordas, né? A gente conta de baixo para cima, e cada corda dessa, ela é afinada em uma nota musical. Então, eu tenho aqui, a primeira corda é a Mi, a segunda é a Si, a terceira Sol, a quarta Ré, a quinta Lá e a sexta Mi de novo. Então, eu tenho Mi e Mi aqui em cima nas extremidades. E quando eu tô fazendo aqui, algumas notas, elas não são, assim, cruciais para que a gente faça dentro do acorde, por questão da formação aqui. Por exemplo, se eu estivesse fazendo aqui, isso aqui eu vou ter uma quinta. Eu não queria entrar muito em muito detalhe de teoria aqui, mas eu tenho uma quinta que é uma nota que compõe um acorde. Então, essa nota aqui não é uma nota assim que não tem aqui dentro quando eu tô fazendo. Então, logo, essa nota aqui embaixo da pestana se torna uma nota altamente dispensável pro acorde. Então, eu não precisaria necessariamente apertar essa corda aqui, porque eu tenho a repetição dessa mesma nota nessas outras três que eu tô fazendo aqui. Uma delas aqui vai ser a repetição dessa. Então, qual que é a grande sacada? Se eu tô fazendo uma pestana aqui
eu não preciso apertar todas as cordas. Eu já sei que aqui no meio eu tenho a nota que essa daqui representa, que é a mesma nota dessa, só que aqui no meio. Logo, eu não preciso necessariamente tocar essa primeira corda. E se eu não preciso tocar a primeira corda, eu não preciso fazer uma pestana. Aí que tá a grande sacada. Reclames do Plim Plim, vamos lá. Bom, se você tá gostando do jeito que eu ensino aqui, um jeito diferente, uma didática diferente aqui, bem simples, direto ao ponto, e gostaria de acelerar o seu aprendizado no violão, eu vou deixar o link aqui na descrição do nosso programa Violão na Prática, que, presta muita atenção, tá com uma promoção aqui de lançamento com preço imperdível. Então, se você quer acelerar o seu aprendizado aí, aprender violão totalmente prático, de um jeito fácil para tocar suas músicas favoritas, o link tá na descrição, é o primeiro link aqui. Clica lá e vem fazer parte aqui da nossa família do violão. Vai ser um prazer te receber e te acompanhar nessa jornada para você tocar suas músicas favoritas aí de um jeito fácil e totalmente rápido. Clica lá, se inscreve, aproveita a promoção. Forte abraço, vamos continuar. Continuar aqui a aula. Porque assim, se eu colocar o dedo 1 aqui, aí, vamos lá, dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4, se eu colocar o dedo 1 aqui e os outros dedos aqui, nas outras casas aqui, apertando as outras cordas, logo eu tenho 4 dedos para apertar 4 cordas. Então, se essa corda aqui de baixo é dispensável, logo eu não preciso fazer isso. Aí que entra o grande lance. Ah, ok, mas aí essa corda de baixo ela não vai soar. Não, ela não precisa, a gente só precisa encostar aqui embaixo e soar e tocar a partir dessa daqui até essa daqui. Então, o que que tá aqui dentro? É um acorde de si. Sem o quê? Fazer a maldita da pestana. Tá, mas isso a gente consegue aplicar em todas as notas que eu vou fazer a pestana? Olha, pensa o seguinte, eu tenho aqui as notas mais comuns de se fazer pestana, que é o Lá e é o Mi. Quando eu tô falando Lá e o Mi, é porque assim, eu tenho o shape. O que que é o shape? O shape é uma forma. Shape em inglês é forma, é formato ali. Então se eu tenho uma forma, quando eu faço o Si aqui, é a forma de Lá, não é? Ó, olha aqui, Lá, tô fazendo com esses três dedos aqui. Se eu vou trazer eles aqui pra frente pra fazer o Si, é o mesmo Lá que eu tô fazendo aqui, só que em outra casa. O shape, a forma é de Lá, não é? Mas o acorde aqui já não é mais um acorde de Lá. Então, acontece que eu tenho alguns shapes, algumas formas de acordes que eu vou usar mais do que outras. E quando eu falo aqui que eu tenho as principais, que é o de Lá e o de Mi, que vão fazer as outras notas que faltam, que é o Si e que é o Fá, faltam assim, né? Daquelas cinco, vamos lá. A gente tem 7 notas musicais. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Então se eu tenho 7 notas musicais e tenho aqui dos acordes básicos Dó, eu tenho Lá, eu tenho Sol, eu tenho Ré e eu tenho Mi, eu tenho aqui 5 formas de tipos de acorde. Os outros que estão faltando, que é o Fá e o Si, eles vêm derivados desses primeiros acordes aqui. O Si a gente deriva do Lá, que vem aqui. E o Fá a gente deriva do Mi. Então, eu tenho os dois acordes que faltam. E quando a gente vai fazer um acorde com pestana, significa que eu estou fazendo esse shape de acorde em outro lugar. Legal, mas aí, como é que fica então o Fá? Pensa o seguinte, eu tenho 6 cordas e aqui eu sempre vou ter 4 dedos, na maioria das vezes, para fazer uma pestana mais simples, para fazer um Fá, por exemplo. Então, eu já apertei dessas 6 cordas, 4, cada um em uma casa, eu tenho um Fá maior aqui, legal. Então, eu vou dar prioridade para apertar a ponta dos dedos e a gente vai tocar e aí vai pegar, vai fazer assim, ó. Pensa que vai fazer como se fosse um ganchinho no dedo. Se eu pegar a ponta do dedo aqui em cima, eu consigo apertar aqui embaixo com a parte de baixo do dedo. No começo vai ser um pouquinho às vezes complicado, porque até você pegar isso aqui, esse encaixe, demora um pouquinho. Mas o legal é que se você entender que se você colocar a ponta dos dedos e tocar apenas as cordas com as pontas dos dedos, tocar as cordas onde a ponta dos dedos estão, já vai ser o suficiente para representar o acorde com pestana. Aquela nota que faria com pestana, sem a necessidade de tocar todas as notas aqui.
entendeu? Então, quando a gente está fazendo aqui a pestana, qual que é a primeira preocupação que eu tenho que ter? Em soar bem, em ter um som bonito, onde a gente está com a ponta dos dedos. E não apertando tudo. Tá, mas e aí, para eu conseguir esse resultado, eu preciso estudar muito? Não. Ó, eu te garanto que você, estudando apenas 15 minutinhos por dia, com orientação certa, fazendo da maneira correta ali, já vai ser o suficiente, tá certo? Então, estuda bem direitinho isso aí para nunca mais ter esse problema com essa maldita dessa pestana, tá certo? Forte abraço e até mais.